Fala, rapaziada, seja bem-vindo ao canal do Júnior Santos, aqui onde você encontra informação com um pouco de diversão. Feliz Ano Novo, Feliz Natal pra todo mundo. Não apareci aqui nem Natal, nem Ano Novo, não apareci janeiro, não apareci meu aniversário, janeiro também. Mas tô voltando. Voltando com tudo, bebê. Vou tentar o máximo possível gravar pelo menos 3 a 4 vídeos semanais. Vai ter muita coisa de trabalho, vai ter bastante entrevistas, nós vamos falar com empreendedores aqui, com a galera brasileira que tá chegando. Então, hoje vai ser um vídeo de trabalho que nós vamos fazer, um vlogzão daquele das antigas, e vambora. Tem um das antigas aqui, ó. Esse ali, ó, é seguidor das antigas. Aquele ali, ó, ele é instalador de cerâmica também, nós vamos fazer um trabalhinho junto hoje. E provavelmente nos vídeos de trabalho, se der certo, ele vai estar aparecendo bastante com a gente aqui. É ou não é, o Floripa? É isso aí. Nós estamos juntos, hein? Bora, trampar. O menino é bom, hein? Vambora tomar um cafezinho aqui hoje aqui? A Rocha, bora. Isso aqui é o quê? Não, eu quero sentar. Vamos sentar ali. Aqui a gente tem escolha. Bora. Opa, chama. Tá tropicando ainda, Júlio? Tô. Ressaca. Mentira, não é ressaca não. Para de beber. Chama. Toma um cafezinho aqui. Tô com o cara que mais me incentiva a voltar a gravar vídeo, esse dali, ó. Tem que ser, ué. Toda vez que eu vou, que a gente se encontra no trabalho, ele fala, ô, Juninho, aí? Voltou a gravar? Eu falei, não, mano, não tá dando. Pô, você tem que voltar, os vídeos é legal. Viemos aqui na Leroy fazer um trabalho pra ele hoje. Vocês já viram ele em vários vídeos aqui do ano passado. Aí eu fiz na semana passada. Bom, mês passado, foi dezembro ou janeiro que foi feito aquele trabalho ali? Aquele lá onde a gente tá agora. Foi dezembro. Dezembro, né? Não deu pra eu fazer, ele colocou outro menino pra fazer lá. Aí ficou algumas coisas pra terminar. Nós viemos aqui hoje atrás da baguete. Terminar e corrigir, né? Terminar e corrigir. Aí esse aqui é um acabamento que vai na caixinha de sabão. A gente usa aqui esse perfilzinho aqui de plástico. Tem de metal também. E pronto, aí tô com as ideias que nós vamos atrás desse perfil pra terminar lá e começar um piso laminado também, fala flutuante. Então, bora na missão. E voltar agora, né? Fevereiro, voltando com tudo, gravando vídeo. E pronto. Você gosta, Zé, dos vídeos? É bacana, pô. O que você acha legal, assim, nos vídeos que eu posto? A sinceridade. A gente fala, né? Sinceridade. A gente fala, né? É o profissionalismo, eu acho que é uma das coisas fundamentais que tem que ter. E quando a gente vai falar de Portugal também, às vezes, eu sei que vocês veem, você e seu irmão vê, tem muita enrolação no papo com o Juninho Santos? Não, é papo reto, né? Tem que ser. Eu não vou falar nada. Porque senão o pessoal chega aqui achando que é só Disneylândia, né? Quer pegar euro na rua e não quer trabalhar. Gás vem pra cá já com o objetivo de ganhar 3 mil euros. Qual que é a maior dificuldade hoje pra quem trabalha em construção, pra quem é empreiteiro como você, que tem empresa e tem muito trabalho? Qual que é a sua maior dificuldade hoje aqui em Portugal? Profissional. Profissional. Conseguir gente profissional. Profissional de verdade, né? Eu não sei se... A galera hoje em dia que chega, como é que tá a galera? Eu vou... Dá o papo reto, pode dar o papo reto. Vem trabalhar semana retrasada. A gente, um rapaz ligou, ele era eletricista, pintor e pedreiro. Polivalente. Era o caso que eu precisava, né? Eu fui trabalhar com o Lucas, né? Com o meu irmão. Aí o Lucas falou assim, bom, você é pedreiro? Tem essa paredinha aqui, senta pra mim. Não, mas eu não sou pedreiro, eu sou um meio oficial. Já caiu assim algumas degraus, né? Então senta a parede aí, mano. À tarde a gente fala. Passou o dia inteiro pra sentar a parede, tudo torta. Mas assentar o quê? Tijolo. Tijolo. Alvenaria, né? Alvenaria. Tudo torto, aí o Lucas falou, mano, desculpa lá, mas você não é pedreiro não, mas tem ali umas tomadas. Não, mas aqui é diferente a eletricidade do Brasil.
Aí o Lucas, então você não é eletricista? Não, não, não sou eletricista. Então vamos fazer um teste na pintura. Mas quanto que eu vou ganhar? Não, olha, faz o teste na pintura e a gente fala. Trabalhei uma semana na pintura. Falamos com o pintor, então como é que é o rapaz? Eu falei, nem para ajudante presta. Porque além de não ouvir, acha que é profissional. Não sabe da massa, não sabe lixar. Ainda foi descobrir. Ou seja, o gajo é caminhoneiro, pô. Vamos dirigir, é bom. Quer dizer, não, nem coloquei carrinho na mão dele. Você vai falar que não sabe dirigir carrinho, que lá ele dirigia um Fusca, cara. É complicado, é chato. Aparece muito disso, aparece muito. O problema hoje é isso, é profissionalismo. Não tem, não tem. E o pessoal não quer trabalhar, né, mano? E os que chegam, marcam às vezes pra ir, não vai. Não vai, não vai. É mais fácil no Uber, né? Uber Eats. É, pro Uber Eats, né, galera? Compra conta, né? Mexe com documento falso, né? É. Aluga a conta, depois. É. Galera que é moleza, né? O pessoal que é moleza hoje em dia. Depois chora, depois vai ver pras finanças e caralho. É, não, aí vai falar que é, a gente tá explorando eles. Eu acho que tem que começar por baixo, né, Júlio? Tem que começar de algum lugar, né? E é muito difícil começar de cima. Então foi um papo assim, rapidinho aqui com o Oséias, pra vocês verem. Só uma pinceladinha. Oséias é sincerão, né? A galera que gosta. Galera que gosta de escutar verdades aí, se gostou, deixa nos comentários aí que eu vou vir bater um papo com o Oséias de verdade mesmo. Vocês vão ver como é que é. O Oséias já tá aqui tem muitos anos. E é isso. Vamos entrar na Leroy aqui, vou deixar. Vamos ali pegar o perfil. Vou filmar um pouco lá dentro pra vocês. Valeu, chama. Então é o seguinte, rapaziada. Hoje o dia de trabalho vai ser feito aqui, nesse apartamento. Nós vamos colocar esse piso laminado ali no chão. Vou começar agora a parte da limpeza. Limpar bastante o chão, que deixaram muito sujo aqui. E provavelmente já é 11 horas da manhã. Vai ser... Talvez a gente faça só essa sala aqui hoje aqui mesmo. Sabadão, cansado. Bora para as cabeças. Se pá, a gente volta na segunda. O Patrick, olha só, Patrick. Vocês viram o Oséias dizendo que estamos refazendo algumas coisas dos outros também. Tá arrancando aqui a pedrinha do ralo ali, que ficou. Não tinha caída para dentro do ralo, a caída tava lá para a parede. Aí o Patrick agora vai arrancar e refazer ali. E eu fiz essa caixinha aqui na. Foi que dia? Semana passada. Segunda-feira passada, não foi? Foi segunda? Segunda-feira. Na segunda-feira eu fiz essa caixinha aqui e agora terminar ela. Com o acabamento que nós fomos comprar ali na Leroy. Então bora trabalhar, porque senão a gente não fizemos nem pro café da manhã hoje. Aí ó, vambora, vou deixar gravando aqui pra vocês. Pessoal, piso limpo, coloquei essa massa aqui que seca rápido para tampar os buracos, essa aqui, olha, esqueci o nome dela, é essa aqui, tem um buraco, coloquei ela agora, não tem nem 10 minutos, ó, tá dura já secou, colocando aqui a cortiça no chão, pra gente começar a instalação desse piso aqui, então, estamos acompanhando, e é nóis, no final a gente volta aqui batendo mais um papo, enquanto isso, o Patrick tá lá dentro, terminando as gambiarras que ficou para trás ali de outra pessoa. Vambora. Vamos fazer um projetinho? Vamos fazer um projetinho, Patrick? Um projetinho aí. Mas o meu projeto é outro, viu? Chama. We'll be right back.
Menino de Deus. Opa, parando pra comer ali. Tão grande aquele hambúrguer. Tá bom? Nossa, meu céu. Tem quase nada. Como é que eu vou trabalhar agora? Acho que... deixa pra amanhã. Voltar pro campo aqui agora. Porque... deixa eu... o bicho tá pegando. Bora pras cabeças. Chama, como é que tá ficando aí? Já comecei aqui. Agora é só esticar mais cortiça no chão aqui e arrochar. Já já passar esses negócios ali tudo pra lá, de lá pro lado de cá, e é nóis, ó. Chama. Ó. Chama, bebê. Ó, o movimento aqui é o seguinte. O Patrick terminou de fazer ali a área da lavanderia na cerâmica. Ele vai... vou começar a passar a manha, né? Porque isso aqui não é, muito difícil fazer, não. Mas vou passar pelas manhas e fazer agora o piso flutuante aqui, que é o mesmo laminado. É, tô de máscara porque tá muita poeira, viu? Não é porque o menino tem o bichinho, não. Ele tá negativado. Tomou um guaranazinho agora lá do... guaraná, água pura, né, mano? Água. O menino é... tá na dieta da água. Aí, agora a gente vai... ele vai me ajudar agora a gente terminar aqui, pelo menos fazer essa sala aqui hoje. Eu acho que esse material nem dá pra fazer tudo, mano. Não sei. Mas é isso. Vai acompanhando aí desse jeitão. Show. Tá? Depois você vai dar o feedback. Aprendendo com o pai, hein? Não, você já tinha trabalhado isso aqui antes, alguma vez? Nunca. É a primeira vez. Primeira vez? Então, é, o professor, nada menos, nada mais. Juninho Santos. Vamos lá. Para de puxar saco e paga uma cerveja, mas. Eu tô puxando saco, mas você ganha uma cerveja. Paga alguma coisa. Vambora, vamos trabalhar. Rapaziada, olha só, terminamos o trabalho. Terminamos o dia, no caso, né? Olha só, ficou aqui, já não pode mais fazer barulho, ficou esses cortezinhos aqui pra fazer. Ali, a gente, eles vão ter que dar uma arrumada nesse piso aqui, olha só. Aqui tá mais alto, olha. Ali tá mais alto do que esse piso aqui. Aí vai vir alguém aqui pra dar uma arrancada ali, dar uma nivelada, passar uma massa pra fazer tipo uma... é, nivelar mesmo o piso com aqui. Mas ali vai ter que arrancar, olha só. Lá tá mais alto. Então, não é trabalho nosso. Aí, na segunda-feira a gente volta. Aí eu já dei uma adiantada aqui. Cortei a porta ali pra entrada de baixo. E essa porta aqui também vai ter que ser arrancada pra cortar debaixo dela. O cara que instalou essa porta, olha só. Ele instalou ela mal. Olha só. Tá vendo? Espacinho aqui. Olha o espação lá em cima. Se ele tivesse levantado essa porta ali um pouco mais pra cima, tipo ali, ó, meio centímetro, era o que precisava aqui, ó, embaixo. Então essa porta vai ter que ser arrancada e cortada. Lá embaixo dela vai ter que ser cortado um pedaço. E aí a gente termina aqui na segunda-feira. Acho que já coloca os rodapés também, né? Foi isso, nós começamos a trabalhar aqui hoje. A gente começou a trabalhar hoje aqui, já tava um pouco tarde. É, mas foi feito
O menino instalou a última linha de cerâmica lá toda, colocou os gabinetes em cima. Fez um trabalhinho ali dentro do banheiro. Ali dentro, não dá, tá escuro lá agora. E foi só. E rapaziada, o negócio é o seguinte, eu vou voltar com mais vídeos. O último dia de trabalho aqui eu vou filmar também. Vou trazer pessoas para entrevistas e bate-papo aqui com a galera. Menino é recém-chegado, nós vamos bater um papo com ele também, contar um pouco da história dele, que ele já trabalhava com esse tipo de trabalho. Nossa! Esse tipo de trabalho no Brasil e veio para cá, para Portugal. Moleque, gente boa. Deixa eu ver aqui. Ele está de fora. Ô Zé! Pronto. E aí? Dá um salve pra rapaziada aqui. Salve rapaziada. De Floripa. De Floripa. Santa Catarina, Florianópolis. Aí, ó. Menina diferente. Então, gostou do vídeo? Aquele joinha, dá uma moral aí. Acho que amanhã tem mais vídeo. Arrocha. Chama. Tchau. Fui.